Um festival de economia solidária aconteceu neste fim de semana em quatro favelas pacificadas do Rio de Janeiro. Esta é mais uma prova do esforço destas comunidades para encontrar alternativas e incentivar o comércio justo. O Rio de Janeiro está mudando, com outros ritmos e formas de participação em uma economia dividida entre dois grupos, ricos e pobres. A favela Santa Marta, a primeira a ser pacificada em 2008, recebeu o apoio do governo para o primeiro festival de economia solidária da comunidade. Dentro do Santa Marta, né, é uma comunidade que viveu anos sob o domínio do tráfico, hoje está pacificada. Nós estamos trabalhando agora, agora começa a florescer uma série de empreendimentos que estavam sob, né, vamos falar assim, de cabeça baixa, esses empreendimentos começaram a ressurgir. O festival mostrou que existem alternativas. Artesãos locais mostraram que outros modelos de desenvolvimento são possíveis, como, por exemplo, fabricar produtos exclusivos com a marca do bairro. Um dos destaques desta iniciativa é a utilização de materiais reciclados, como, por exemplo, estes discos que foram transformados em obras de arte. Jorge Crispim, pintor, conta que já consegue viver do seu trabalho. Se antes ninguém se atrevia a visitar seu ateliê na favela, agora ele pode exibir o seu trabalho. Seria uma forma de a gente trabalhar sem viver uma tamanha exploração, digamos assim, onde a gente encontra uma forma em que um pode ajudar o outro, não é isso? Um favorece ao outro. No ateliê Costurando Ideias, as costureiras confeccionam roupas originais a preços solidários. Aqui tem trabalho, lucros, mas principalmente autoestima. Criar, né? E todo dia sempre tem algo novo para ser criado, sempre tem algo novo para você desenvolver. E isso lhe deixa cada dia mais alegre, mais desperta para estar criando, para estar fazendo, né? O palhaço Benedito teve que dar a primeira aula de economia solidária à criançada. Pintar e fabricar porta-retratos já é um bom começo. Lucrécia Franco, Telesur, Rio de Janeiro.